Zuman's Play! Ó, a polícia. Aqui sempre vai ter polícia. Olha lá, tem polícia ali na frente. Ah, já tinha os... Eita! É três! Já tinha duas atrás, cara. Ô, louco, mano. Achando que só a outra que me abordar ali é a FN, a Força Nacional. Bora de novo, bora de novo. Opa! Peguei, minha mente tá ruim. Foi comprar pau aí. O policial foi comprar pão. Ui, já voltou também na cola. O bicho é rápido. Rápido como um raio. Vai. Já foi? Já foi. Já foi? Já. Não aguentaram, hein? Não já aguentaram. É bala, fuga, pô. Agora estamos aquecidos, né, pô? Aí. Fuga! Vai. Oi, que isso? Opa, parceiro. E aí, pô, entra aí. Ô, carrão, hein? Que isso? Opa, obrigado. Caramba, esse aí nunca passou fome, certeza. E aí, empresa? Ai, é... Ô, chão dos policiais. Ixi, deu ruim ali. Ixi. Opa! Ih, mais um. Do nada, cara! Os caras estão em todo canto, né, mano? Em todo canto, cara. Aí é foda que tá cheio. Bora, bora. Ai! Cuidado! Esse SAMU. Meu Deus. Ai, ai. Esse SAMU é o SAMU de hoje em dia. Caraca, 37 policiais. Ih! Só tá ficando pra trás ali já? Ixi, bateram neles. Eu vou esperar. Bateram neles lá, vou esperar. Esperar, senão. Chega aí, pô! Calma, pô! Esperar o SAMU. Pô, SAMU não, né? Eletricista. Chega aí! Opa! Braço! Nossa, ih, cara, tu é muito bom, velho. Acabou! Acabou. Que isso? Já foi, mano. Rápido como um raio. E é sempre assim. Dá nem pra brincar com o Zuma, meu parceiro. Dá não. Oxi, esse ali. Oxi. Olha um ali, ó. Isso aí é ele de alguém. Dele. Não é de polícia, não. Ah, shit. O cara quer entrar. Tá cheio, pô. Tá cheio, pô. Olha os caras jogando de novo, hein? Ih, já foi seco ali. Já foi. Passa já foi, acabou. Ai, droga. Deixa eu ficar parado. Porque às vezes não vê. Eita. Ih, já tá fumaçando. Ué, ai. Bugou, cara. Oxi. Sabia que não ia ver, pô. Camuflei, pô. Fuga, pô. Zumas ilusões. Eu aprendi truque de mestre. Perdeu já. Já foi. E aí, bro? Que isso, bro? Tá torto aí, cara. Boa tarde. Boa tarde. Bora, né? Tirou da prisão? Eu te tirei da prisão. A polícia... Aê, me assustei, policial. Encosta aí, eu me assustei, mão, policial. Tá mão, encosta aí. Eu me assustei, pô. Bora, fuga, é fuga, rapaziada. Já tem um ali, cara. Ah, não, aí não. Olha lá, bordou com ele. Nossa, dois ali. Ah, não, aí que isso? Dois ali, cara. Nossa senhora. Ô, louco, aí foi maldade, hein, mano. Foi maldade, hein. Tá bom. Nossa, olha a viatura ali. Do nada a viatura ali, mano. Nem sabia que tinha outra viatura. Ó, eles não estão atrás de mim não, pelo jeito. Bora, rapaziada. Fuga na força tática, mano. Tamo de carro. Tem dois helicópteros, mas não tem problema.
É porque nós é rápido como um gato. É fuga na polícia. Sem dó, sem piedade. Força tática já levou um poste ali. Ah, mano. Você que, tava lá atrás, que pena, ele tava lá atrás, não, cara. Opa, abracei. Ixi, pega aqui. Ua. Tentei entrar ali, abracei. Ui, sai da frente. Trabalha, pô, vamos trabalhar, cara. Vamos brincar não, rapaziada. Vamos brincar não. Vamos quebrar os recordes de fuga aí, velho. É uma cola ainda, cara. Tá muito bom, rapaz. Os caras é brabo, hein? Os caras é brabo. O cara é brabo na força tática. Olha o reforço chegando. Chegou o reforço. Olha o reforço chegando ali, velho. Acho que é um desce ali. Esse olé aqui é bom, mano. Esse olé aqui quebra as pernas, hein, rapaziada. Vale a pena vocês treinarem esse olé aqui, hein? Vale a pena. Quebra as pernas do policial. Ui. Acabou? Acho que acabou, hein? Ei! Ixi. Tem que ser levar um poste, não acredito, cara. Os caras estavam pra trás. Não. Pior que tem o Eri, né? Claro que tem o Eri. É, claro. Temos que dar fogo aí, depois. Tô aqui! Oh. Ele passou, né? Ai! Nossa senhora, olha isso. Taca ali viatura. O outro foi por cima, né? Foi por cima. Os caras tá cercando, os caras tá ligeiro. Tem que tomar cuidado com isso, hein? Senão não vai dar ruim pra nós. Tem muito. Ah, achei que ia. Esses não vieram com fome não, hein? Os caras não estão com fome não, rapaziada. Rapaz, esses caras estão bons. Volta. Nossa. A outra foi. A outra desistiu de frear, não deu tempo não. Vou lá, eu vou pra cá, vai. Só tem uma, a outra tá lá atrás ainda. Ó, levou o poste. Tá vindo. Nossa, ainda bem que eu vi o carro vindo, cara. Já fiz curtinho que é pra não dar ruim. Ainda bem. Vambora, fuga de carro aqui, muita viatura, irmão. Muita viatura, a força tática tá na cola. Claro que depois que a gente dá fuga ainda tem que dar um jeito de dar fuga do Zeri. Tem que fazer a parte aí, a fuga no Zeri, porque... Nossa! Ai, policial. Que isso? Putz, grilo. Aí me quebrou agora, quebrou nós, mano. Ixi, a viatura ali. Quebrou nós agora, rapaziada. Aí quebrou totalmente, hein, cara. Aí quebrou nós totalmente, hein, rapaziada. Quebrou nós totalmente. Mas nunca perca esperança. Não, jamais, pô, jamais. Jamais. Ai! Ô, oh, policial.
Let it go, don't bother me tonight, don't die.